Fala aí, desgraça! As lives estão acontecendo naquele site famoso, você sabe qual que é, né? Links eu vou deixar sempre nos comentários. Então, galerinha, aguardo vocês lá nas nossas dubladas, hein? Valeu! Salve, salve, debodes e debodas! Tudo certo, aqui é o Dibon. Se quiser ver nubada, Zoeira Sem Limite, entre no meu canal, na Twitch e no YouTube. Sigam nas redes sociais e deem follow nos canais parceiros. Aí sim, valeu, falou. Só mais um pra me virar mestre, hein? Quero ver, hein? Carrega o seu pai nas costas. Ih, é o quê? Eu gravei. É o quê? Ih, rapaz. Tudo bem, você vai marcar lá pra dar sorte. Ih, rapaz. No MBR? É, vai jogar lá? Não sei, eu sou. Eu parei pra falar alto. Pula? Ok, pulei. Nada, não pulei nada. Ah, tem um caindo que não é do nosso time. 2-3. Ih, rapá. Vamos cair aqui. Vamos comigo. Tem mais dois em cima da montanha ainda. Aqui dentro desse torno. Ah, velho. Cadê? Socorro, você finalizar. Cadê? Onde tá? Ah, tô subindo aí. Pula do morro, bro. Pula do morro. Na faquinha de novo. Tô indo. Cadê o cara? Dois. Vira galinha o outro aí. Tô indo aí, sai fora. Tô voltando aqui. Desce mais, Bruno. Vamos jogar o jogo. Vocês conseguem? Eu tô meio bem longe. Caralho, eu pulei, errei tudo. É minha. Lendo. Mais gente aí, Oni? Não, matei na faquinha de novo. Tá 30 aqui embaixo. Tem alguém aqui comigo. Onde anda? Opa! 30 aqui embaixo. Tentar. Não sei se é bot. Não, o cara tem que aqui perto. Não sei se é bot. Ai, tá coçando meu cu, o que eu faço? Parece um bot, né? É, coloca o coçador de costa. Ah, bom. Tá coçado. Mais um aqui, Dimas, lá de fora. Ah, lá de fora? Tá, tô indo. Oxi. É bot. Bot narra tiro, velho. Você tá fora. Tem mais dois, gente aí? Tem dois. Tô indo aí, então. Mais um tiro. Só tô com uma arma vagabunda aqui. Tô procurando, achei. Tem outro. Cuidado. Tô nas costas dele. Tá aqui, ó. Ouvi cavalo. Ah, viado, vou pegar isso aí. É um cu d'água mesmo. Ai, que delícia, cara. Você viu alguém aí, mano? Dimas? Não. Quanto tempo falta, Dimas? Já acabou. Acabou? Não, mas vai fechar aqui, beleza. É, tem arma do Victor, não, agora é minha. Tem um cajado aqui. Qualquer coisa é melhor que essa minha arma. Pode quebrar tudo? Pode. Vamos lá na foge. Qual foge que eles estão? Toma. Essa aqui mais perto aqui da onde, do jardim do japonês aqui. Tem cara aqui! Vai. Volta, Jones, volta. Tá aí, ó, tá aqui na frente já. Não. Que vou pegar aqui, vou pegar os itens aqui que eu fiz. Que goblin aqui, mano. Mas vambora. Ele vai dar a volta, à direita aí, Matos, exatamente aí. Eu subi na casa. Tá em cima. Cadê ele? Tá dentro. Alright! Filha da puta. Olha o goblin aqui. Tem um cajado lendário aqui. Cajado? Onde? Ah não, cajado não quer não. Outra espada, velho? Que porra é essa? Olha o cara aqui, Espada. É player. Aqui na frente, aqui na... Ô, Bruno, tá. Ipa, tem mais gente chegando aqui. Acertei. Aí. Tem alguém atirando com a arco e flecha aí. Matusca. Não, eu. Já matei o cara e o Globo. Ai, não tem arma boa, velho. Caralho, não morre não?
Tá aqui, mano. Peraí, vamos ver que cor que você é. SW. A arma do Victor. Não consigo acertar porcaria nenhuma, cara. Ah, merda. Eita! Que bicho bugado, né? Acertei. Ah, velho. Eu quero o escudo! Não. Pega aqui a minha. Isso aqui. Gente, que cadê os seis? Tá em cima de você, tá em cima. Vocês estão lutando o que aí, gente? Vocês estão lutando o quê? Estão lutando não, vocês estão vendo os caras ali, velho. Atrás de você. Tem três aqui, ó. Vão costas, ô Demos. Vai costas. Ou não. Ah, eu tô com um de sniper aqui. Vai, os dois aí, Oni. Os dois viraram. O cara tem esse kick, Nico. Não. Tem que cuidar até o de sniper ainda aí. Machado. Agora mais machado. Ah. Eu não consigo acertar essa porcaria de sniper. Cadê você, Dimos? Como é que tá? Você quer trocar você. Você troca a arma do Pip nesse machado? Eu quero essa. Ah, eu não peguei machado não. Tá aí. Quem tá com machado? Tá aí, em algum lugar. Verdade, não. Tô nada acostumado com essas duas armas, tô jogando que nem um cocô. Eu mesmo acostumado faço isso. É, rapaz. Ih, rapaz. Aqui comigo. Eu de sniper. É player. Matei ninguém, eu acho que matei três. Player não bet. Matei dois, ó. Ih, rapaz. Olha o gás. Não acerto, não? Morre, caramba. Caramba. Ih, rapaz. Tô mirando no demônio, não acerto. Matei dois. Aí tá mirando em mim, aí não acertou. É, só Paulo contra a Cat. Cara, aí matei 9:30 da noite. Dois. São Paulo contra a Cat. Ai, ai. Pera aí, sai da fila aí. Aí, amigo, essa aí, 141 mortes só. Bota o anão. Eu tô com 192. Ih, bota o anão no meu lugar, eu vou jogar.